E no vídeo de hoje do canal, vamos falar do empate na Libertadores, mercado da bola e, claro, o clássico de domingo contra o Palmeiras. Então, vamos para o vídeo. Paulo, difícil avaliar, falar, não fez um jogo bom? Não, não fez um jogo bom, mas tinha muitos contextos gramado ruim, pressão infernal do time do Nacional, que nem, não, é, não é um time bom, mas pressionou bastante São Paulo errando muito e saiu com um empate. Acho que eu valorizo esse empate fora de casa, considerando que o São Paulo não chutou nenhuma bola no gol. E tentou controlar ali na medida que foi, sofreu, sofreu um pouco, mas o Rafael mesmo não fez nenhuma grande defesa. 0 a 0 diante do que foi o jogo, não está ruim, não. Não vou reclamar do time, não vou falar, não joga nada, o São Paulo não é assim. Cara, jogo de Libertadores é um jogo com um contexto muito complicado, com uma pressão imensa, talvez a pressão que, que outros clubes nem vá sofrer, assim, jogando fora de casa, e o São Paulo sofreu, porque o Nacional tem camisa e tudo mais. É, pro jogo de volta, não ficou tão ruim. Diante da circunstância do que era esse jogo complicado. Então, portanto, eu, do gostou ou não gostou, já dou minha aqui. Eu gostei, gostei até, não do jogo, mas sobretudo do resultado. Eu quero saber mas, de vocês, e, Arnaldo, saber. Arnaldo. Você gostou, adorou? Deu para o gasto, não gostou ou achou um lixo? Salve, tirando, salve, galera. É, digamos com um pouco de rodagem e saudade nessa competição, né? Saudade, como você mesmo falou, no São Paulo não joga mata-mata um de Libertadores, e como como é difícil matar mata Libertadores há muito tempo eu gostei acho que o empate era é, o mínimo aceitável e embora Tecnicamente o jogo tenha sido muito fraco eu acho que o ponto conquistado é precioso é todo esse contexto envolvido é, Gramado ruim atmosfera é, dificílima muita pressão da torcida nacional é um jogo e um time que não adversário que não quis a bola não quis o jogo quis jogar no seu erro um time mandante que tem menos de 35% de posse de bola. Então, o, o, o Nacional é uma armadilha para o São Paulo. Para o São Paulo tentar jogar e jogar no erro, no contra-ataque numa bola parada. No primeiro tempo, o São Paulo quase caiu nesses erros. Errou demais. No segundo tempo, depois de uma alteração do Zubeldia, acho que de orientações do Zubeldia, o São Paulo praticamente não errou na segunda etapa e trouxe um ponto. E vou falar o seguinte. Vou, falar, vou dar o meu destaque inicial para um jogador... É, que de novo de novo é, me surpreendeu pelo aspecto positivo é, e pela regularidade e pela aplicação pelo erro praticamente zero pela dedicação o Wellington foi o melhor jogador do São Paulo de novo a cada jogo que o São Paulo não contrata um lateral e tem um lateral vendido eu acendo uma vela para ele e eu acendo sempre também pro Luiz Gustavo que não tem volante reserva aliás o dizer não estava no banco hoje machucado também acendo uma vela por Luiz Gustavo eu gostei muito do Wellington e muito do Bobadilha, que também. cresce também. Era o... eram dois patinhos feios e num jogo muito feio, os dois sobressaíram diante de um monte de cobrão que não foi tão bem assim, né? É. O Alan Franco também jogou demais, o melhor da zaga para nós. Mas, mim, mas, né? mas não, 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 não eu discordo de você, viu? Eu acho hum. que o Alan Franco demorou a entender o jogo. É, quis construir num campo que não dava para construir, mas depois no segundo tempo eu acho que ele assentou. O São Paulo poderia ter jogado melhor? Claro que sim. Claro que poderia. O jogo em si para os dois times foi ruim. Até 30 e poucos minutos do primeiro tempo, 39, 40, nenhuma das equipes tinha dado um chute a gol, de fato, direto no gol, né? O Rafael foi pouco acionado ele em si, mas assim, o São Paulo principalmente na primeira etapa tomou um sufoco e não conseguir ficar com a bola. Depois no segundo tempo, Teve muito mais controle de bola, mas talvez não efetividade. Mesmo assim, é um resultado positivo. Eu quero ouvir o, os meus amigos aqui na bancada, porque o 0 a 0 mesmo feio, acho que deixa tudo em aberto e favorável para o São Paulo no jogo de volta. Vou começar com o Nick aqui do meu lado para começar falando sobre essa partida. Cara, é aquele resultado que não é o mais legal de você acompanhar, ou a partida mais legal de você acompanhar, mas com resultado. Que não incomoda, né, Nick? Tudo bem? Fala, Chacon, feio sim, todo mundo tá acompanhando aí, satisfação. É, cara, tô 100% contigo. Eu acho que Copa, e principalmente Libertadores, às vezes vendo os comentários me dá a impressão de que a galera ficou meio mal acostumada, né, cara? E não sei com quem ficou mal acostumada, porque faz tempo que a gente não joga uma Libertadores assim, é, em, em nível de competitividade mesmo, com chances reais de passar para a próxima fase. E aí nas quartas de final é outra conversa, porque pode ser. Palmeiras ou Botafogo, aí é um outro tipo de jogo, as equipes já se conhecem um pouco mais, etc. Mas realmente, assim, olhando para o resultado, não dá para dizer que é um resultado ruim. Né? A, a máxima das Copas nos mata-matas nos mata né, é justamente empatar fora para ganhar em casa. É, ah, o São Paulo poderia, de repente, ter saído de lá com uma vitória? Talvez até sim, o time do Nacional, tecnicamente, não é um primor. Mas, assim, o, o, uma puta pressão lá no estádio, dava para ver pela televisão, a transmissão dava para gente a noção exata de que o São Paulo estava ali dentro de um caldeirão. O gramado é claramente em condições ruins, o que dificulta um jogo técnico como é o jogo do São Paulo. O são Paulo chegou lá com alguns desfalques de última hora que também são relevantes na minha opinião, principalmente o Eric, o Igor Vinícius que já não vinha jogando e o Lisieiro, que sentiu ali de última hora também acabou saindo do jogo. Nenhum deles seria titular obviamente, mas os três ou alguns deles poderiam dar uma alternativa a mais para o Zubioldia. Então, o Igor Vinicius poderia dar um pouco mais de profundidade pela direita, porque o Rafinha, na minha opinião, defensivamente foi bem, mas ofensivamente não produziu quase nada. O Lisieiro daria uma alternativa a mais. O próprio Sim ontem nas lives, havia falado que ele poderia até entrar como titular, fazendo uma trinca de volantes ali no meio de campo. E o Lisieiro é, não estava à disposição na hora do jogo, a gente só tinha basicamente o Luiz Gustavo como um primeirinho volante ali. Então, também perdeu o São Paulo e o Eric, uma alternativa, como o Lucas não estava rendendo muito pelo pela ponta direita e o Luciano fez um jogo muito abaixo também, de repente o Eric seria até uma opção, caso estivesse à disposição, de mudar um pouco o estilo de jogo. Então acho que, por todo o contexto, pelos desfalques do São Paulo, um campo ruim, um caldeirão, no mata-mata Libertadores fora de casa, um 0x0 obviamente é um, é um resultado bom. São Paulo traz para cá é, a possibilidade de se classificar com uma vitória simples aí, dentro do Morumbis, aí é outra história. São Paulo tem que fazer impor, tem que se impor e fazer valer a, a superioridade técnica jogando aqui com eles. Óbvio que vai ser um jogo catimbado, é, pegado, eles não vão deixar jogar. Talvez eles venham até buscando uma bola, um empate, alguma coisa do tipo, mas acho que São Paulo tem, diante desse empate, totais é condições de concretizar a classificação na quinta-feira que vem. Alguém discorda disso, Fê, é, e o Sim, vocês acham que o desempenho de São Paulo é mais, é mais a. Como eu posso dizer, poderia e deveria necessariamente ser melhor numa partida como essa, mesmo que o resultado seja mais, é, digamos, é, pragmático, de voltar com 0 a 0 e, e ter a vantagem de ter a, a força da sua torcida em casa, vai lotar o estádio do Morumbi, é, vai ter muito, muito grande chance de estar tá entre os top 3 assim, de públicos no ano. Né, na, na próxima quinta-feira. Porque, assim, sinceramente, o São Paulo, eu nem sei se ele tem time o suficiente pra desempenhar tão bem o tempo todo. Né? Em alguns momentos ele vai jogar baixo. Alguém discorda disso? Manda bala, manda bala, e sim. Eu vou, vai. você vai. Vai, vai, Massa. Manda, eu manda vou. que você vai. é meu lateral. Eu rolo Não. pra você <laughs> e você tá é parando de frente. Não, Cara, eu, eu concordo 100% com o Nick na questão do resultado, da estratégia e tal. Agora, é, se a gente. Tirar o, o, o resultado, o fato da estratégia, o primeiro jogo na casa dos caras, a pressão que a gente sabia que ia existir, todo esse fator fora que envolve a Libertadores, é, três coisas me preocupam. A primeira, o fato do segundo jogo consecutivo do time titular não dar um chute a gol no primeiro tempo. Isso é preocupante. Ah, é, ah, porque o Goiás a gente jogou com o freio de mão puxado, se poupar. Cara, desculpa. Na minha vida inteira, os jogos que eu ia e eu ia, eu era um desses que ia, tipo, ah, não, 2x0, esses caras não vão arrumar nada, eu corria mais. Então eu me desgasto duas vezes mais para manter um resultado que tava fácil, eu transformo isso em desgaste, é horrível. O fato de você ir para lá com a estratégia de, de truncar o jogo, fazer. Mas, cara, se você analisar o jogo, o Nacional, ele só não conclui melhor por porque. É, tecnicamente, o time do Nacional também não é dos melhores. Ele é empenhado, ele é brigador, ele é correria, mas na hora do último passo para concluir, eles são danados. Por isso não teve mais sufoco. O fato do São Paulo não conseguir nem se segurar e nem conseguir dar um chute no gol, isso me preocupa. De novo, se a filosofia do treinador ontem foi: vamos fazer do jogo morno, vamos esfriar, vamos cair, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo e ele opta pelo mesmo esquema que deixa a gente vulnerável do meio para frente. Cara, uma das vezes, a, a, na maioria delas, aliás, a gente via ou o Luiz Gustavo ou o Bobadilha correndo atrás do cara que tava com a bola. Por quê? Porque eles são expostos. Se eles são expostos, eles, eles saem fora de posição, eles têm que dar o bote. O Rafinha, uma delas, fica naquele dilema: vou ou não vou? Ele resolve sair, o menino acha o passe, quem dá o pique atrás do cara é o rato. Cara, a gente vai numa filosofia de defender e segurar, levar o 0 a 0, mas os caras podem fazer o que quer, Eu não entendo. E o terceiro e mais preocupante: eu não lembro de dois jogos no Morumbi que o São Paulo criou 800 chances de gol. Não vejo uma dominância no São Paulo no Morumbi. Desculpa, eu, eu ainda chamo de Morumbi. O Morumbi é, eu também às é, vezes confundo. Eu, olha, olha a mim. Eu não vejo o São Paulo no Morumbi sendo dominante a ponto de criar seis, oito chances. E a gente vai precisar, porque o Nacional vai ser o Nacional que não vai querer o jogo. E quando o Nacional não quis o jogo ontem, o São Paulo parava na intermediária e abusava da bola longa do cruzamento. É, o Zubeldi, em alguns momentos, é, a câmera pegou ele fazendo assim, tipo, calma, acalma o jogo. Não, vai, até então vai. suave, só que assim, a gente acalmava o jogo, aí a bola ia para um lado... Voltava Bobadilha, zagueiro. Outro lado voltava Luiz Gustavo, zagueiro. Cara, mesmo calmo, a gente tem que pelo menos deixar ou Ferreira em posição de um contra um ou Lucas com espaço de acelerar para que o Luciano. Eu vejo a galera reclamando muito: do Luciano, o Luciano não é 10, não é 10, não é 10. Cara, se sabe que a gente vai sofrer que o Luciano não desempenha esse papel, por que da escalação dele? Essa é outra coisa que me preocupa: o fato do zubeldia Tá cego com o sistema. Cara, vamos defender? Vamos, suave. Bota os meninos ali. O que, que dava para fazer ontem? Cara, três zagueiros. Três zagueiros já chamar muito time dos caras mais. Cara, coloca o Luiz com o Marcos Antônio. Ah, só tem um volante. Pô o Marcos Antônio. Cara, coloca o Ferrarese com o Alan Franco sobrando pela frente. Vamos dar um jeito de embolar o meio-campo, se preparar para aquilo. Cara, a gente não tava preparado. A gente entra com uma filosofia na cabeça de se preparado. E aí sofre o fato de não conseguir dar um chute ao gol. Mas, mas assim, é, pensando que o jogo era fora de casa, um adversário complicado, um cara que sabe, sabe, é um time que sabe é, ser chato, né, ser enjoado, é, não dá para pensar que, dentre o jogo feio que foi, pro lado do São Paulo e pro lado do Nacional, o resultado nesse momento seja mais importante? Não, o resultado é top. Mas, então, o resultado é top. A experiência foi top, suave. Conseguimos, a gente vê é, as estatísticas, do soft score. A gente vê que falar, ah, mano, a gente não foi tão mal. A gente vê o jogo e é o segundo jogo que o time titular não dá um chute a gol. O primeiro tempo, o primeiro foi contra o Goiás. Isso me preocupa. Tirando o lado do torcedor, do resultado de definir em casa, casa cheia, todo mundo com a camisa nova lá, pá, não sei o que, assistindo o jogo. Se a gente levar num contexto o que a gente conseguiu criar durante o ano todo, isso me preocupa mais ainda. E a gente vai para um jogo quinta-feira onde o nacional, o nacional ele imprime uma pressão muito forte nos primeiros 15, 20 minutos, depois senta a bunda lá atrás, porque não tem como manter esse ritmo o jogo inteiro. Ele senta a bunda lá atrás, o São Paulo tranquiliza o jogo, mas não faz nada. No Morumbi nós vamos ter que fazer alguma coisa. Eu não quero ir para pênalti para sofrer, eu quero eu quero ganhar no tempo normal. A gente é acostumado a criar situações, o nosso time é criativo, não é? E é essa parte que me preocupa. Cara, o resultado top. A gente Vamos falar aqui de lateral esquerda. Andileri. Muita gente na live ontem que eu estava com o Bruno Gross começou a perguntar nos comentários: Andileri, Andileri, aquele lateral e tal, que tá no retaf, né? Poderia ser uma possibilidade pro São Paulo, São Paulo foi atrás, enfim. Conversei com alguns dirigentes do São Paulo que me disseram que nunca foram atrás do, do Andileri, né? Que é, o São Paulo mesmo não entrou em contato Para tentar contratar esse jogador, né? Assim como hoje o lateral esquerdo, titular do River Plate, que tá disputando a, a, a Libertadores inclusive também é um nome que é, teria sido é, sondado, teria sido trabalhado pelo São Paulo é a mesma coisa que me disseram, assim, é um, é um jogador que hoje é titular de um clube que tá ascensão, chega um treinador novo, aquela coisa toda. Então o São Paulo é, observa muito, né? O São Paulo se sente tranquilo pelas atuações do Wellington. o Wellington inclusive para mim foi um dos destaques do time nessa nesse empate com o Nacional aqui em Montevideo. Obviamente que se o jogador se machucar você fica totalmente é, é, vendido, né? Você tem que ter mas aí é o que eu ouço nos bastidores do São Paulo é o seguinte: que adianta trazer um jogador por trazer? Você tem que trazer um jogador à altura, você tem que trazer um jogador que seja para ser titular, um, um jogador de nome, como por exemplo era, era, era a ideia do São Paulo trazer o Alexandro, como também é, fez consultas e abriu conversas com o Cristian Borja, que é jogador que é da seleção colombiana. Então, assim, o São Paulo pensa num jogador de grande nível, um jogador que chegue para ser titular, vestir a camisa e não sentir. Então, assim, é uma questão que o São Paulo, por isso, tem muito cuidado. Não vai tirar o cara que é lateral titular do River, né? Não tem essa bala. Então... São Paulo tá estudando, São Paulo tá analisando o mercado para ver qual é a melhor opção. Querem trazer um lateral? Querem trazer, mas também não vão trazer qualquer jogador simplesmente pelo fato de ter um número ali. E sem contar que o, o Wellington está tendo boas atuações, então o São Paulo está satisfeito, está tranquilo com isso. Vê que é o um jogador que mesmo com pré-contrato lá com o Southampton, está desempenhando e desempenhando muito bem. Então é, não teve Andilere, me garantiram que não, não foram atrás, que não vão atrás, que é uma situação que não, não está nos planos do São Paulo hoje. E aí ele segue assim, observe os nomes, aquilo que o Belmonte disse ainda essa semana quando a gente entrevistou ele lá no de primeira com o PVC. Estão na fase de observação de nomes. Ah. É pessoal, o São Paulo empatou no Libertadores, o jogo foi bom, não, não foi bom, mas é jogo de Libertadores. Acho que o pessoal esqueceu, pelo menos quem viu aí a equipe do Tele Santana, o São Paulo não ia muito bem fora de casa não, tá? Para quem não se lembra, quando é, o News Old Boys na final, o São Paulo perdeu. Contra a Universidade Católica no jogo da volta. São Paulo tomar dois gols ali em 20 minutos e, e dá uma sofrida ali apesar do 5x1 no primeiro jogo. Então assim, é, São Paulo nunca fez assim, jogos espetaculares fora de casa. Né? E lembrando também que faz muito tempo que a gente não joga no Libertadores. Então, assim, o importante foi o resultado, e o resultado foi positivo. Mais importante ainda, como eu sempre falo, né? não, ter, não jogar bem e conseguir voltar com o resultado é importantíssimo. Você, o Palmeiras do Abel, cara, é quase Copa, é título de Copa do Mundo. Os caras adoram isso. Acho que São Paulo, é Claro que a gente quer ver o, o meu, São Paulo criando chances, se arrebentando, saindo com vitória e tal. Mas a é, Libertadores, e bem, não perdeu. Não saiu atrás. não Sofreu talvez um pouco no primeiro tempo. Mas ainda assim, é, sem grandes chances. Vai. É o que realmente o É o, o, o que preocupa, né? Se não chutar aquele retângulo ali. Uma vez no primeiro tempo é brincadeira. Tá até vendo uma entrevista do Paguinho com o Benja, né Ele fala exatamente isso: o pessoal não chuta a bola, né? Acho que hoje em dia é posse é de bola e tal, uma palhaçada. Tem que chutar o um gol, chuta pro alvo e ver o que dá. Entendeu? Mas, assim, para mim eu não, não tenho que reclamar, não. Acho que você pode achar horroroso, ruim tudo mais, mas o resultado é o mais importante: não, não foi ruim, não. São Paulo leva, jogo da volta, é claro, os caras vão fazer aquela. 11 dentro da grande área, né? Catimbá e tudo mais. Aí vai caber o São Paulo aí tentar sair dessa defesa uruguaia e obter a vitória. É, lembrando que, por exemplo, o Palmeiras perdeu pro Botafogo, tem uma missão muito mais difícil. O Fluminense perdeu pro Grêmio. O Flamengo venceu 2 a 0 contra o Bolívar mas não foi bem. Encontrou o segundo ali no finalzinho do jogo. Então, assim, não teve nenhuma atuação espetacular de um brasileiro na Libertadores. A verdade é essa. Né? Então é isso, o São Paulo é... trazendo empate, os dois têm a vantagem da vitória né? Um empate vai para os pênaltis, se Deus quiser não E para passar para a próxima fase, que aí realmente eu acho que aí é bem mais difícil Um Botafogo, time muito bem arrumado, o Palmeiras também um conjunto de anos Tudo bem que não vive o seu melhor momento e, Mas tem o São Paulo do outro lado também, se Deus quiser, passando pelo Nacional né? E aí veremos é, nesse meio do caminho, São Paulo pega o Palmeiras, né? O Palmeiras com certeza vem bem reserva. São Paulo deve também vir de misto para reserva, isso eu não tenho dúvidas não. É, mas acho até que São Paulo talvez coloque mais jogadores ali para Sabe é, né? Conseguir botar uma vitóriazinha e jogar a crise lá pro rival antes do jogo da vida deles pela Libertadores, né? Mas... Calendário brasileiro é fantástico, né? Você joga umas oitavas... É... E aí no meio você tem um Palmeiras. Só isso. É. Bom. Coisas do futebol brasileiro. É, vamos acompanhar o fim de semana as novidades, né? Com a nossa Mercado da bola aí teve esse jogador do Retaf, que não tem nada. Tem o lateral do River, que agora com a volta do Gallardo também vai ser. É, vai ter outros olhos para esse jogador. E teve o Borja lá da seleção Uruguai nada. Então continua o lateral esquerdo sendo do Ed, então, quer você, corte, quer você não. E tá dando conta do recado, né? E impressionante. Como o Patrick deve ser fraco, com todo respeito, que o cara não entra, não entra, não entra, não entra, não entra, e quando entra, assim, aí sim que eu boto vela, porque, cara, eu não sei o que, que tinha na base, no profissional a coisa não anda. Cara, que eu torço para que consiga, mas é impressionante como falta, é, sei lá, é, os de passam, ninguém coloca aí para jogar, né? então fica meio assim. Mas vamos ver aí, São Paulo correndo atrás aí no mercado. Parece que também agora volta a conversa com relação ao Thiago Mendes, porque realmente São Paulo tem Bobadiga e o Gustavo. Mas se o Arnaldo tenha gostado do Bobadiga, pra mim não dá. Bobadiga não desce. Tomara que eu esteja muito errado, que, cara, arrebente tal. e tal. Que o a na cabeça do São Paulo eu por todos, não tenho problema com nenhum deles. Mas, sei lá, é, Pablo Maia e Alisson machucados fazem muita falta. Mas o Luiz Gustavo está levando um bonde, viu? O Izieri, que seria a opção, se machucou também, né? E você tem o Eric, que parece que não foi detectado a de lesão. e você tem jogadores aí que ficaram em São Paulo comigo, o Vinícius. O próprio Galopo, que há séculos você não vê ele jogar. Então vamos, vamos, vamos ficar de jogo aí. É, com certeza a gente vai ver mais Marcos Antônio nesse fim de semana, não tenha dúvida. E vamos ver. Vamos ver quem vai pra campo no domingo. Ficar de jogo no mercado da bola, quem sabe não ver uma novidade. E eu acho que, no, principalmente no próximo jogo no Morumbi, semana que vem, a gente vai ver muita camisa 3 aí, né? Já na na torcida, né? Então é isso, pessoal. É o São Paulo aí na sua trajetória, né? Três competições: Copa do Brasil, Libertadores, é, Brasileiro. Lembrando também, semana que vem a gente vai saber com que o São Paulo joga na, na Copa do Brasil. Tomara que seja um time é, não tão difícil, digamos assim, né? Que os outros aqui se arrebentem no meio do caminho. Então é isso, eu sou o Marcelo Mazorra do canal Mazorra SPFC. Se você quer ficar ligado nas últimas notícias, nas novidades do São Paulo Futebol Clube, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho para notificações. Se puder nesse vídeo, como eu sempre, eu peço, deixe aquele likezão, tá ok? Saudações e cores, um ótimo fim de semana a todos, uma ótima sexta-feira a todos e valeu!